Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos aprender um pouquinho sobre trava-línguas. Eu sei que vocês gostam dessa atividade e eu também adoro. E eu tenho dois novinhos para vocês, mas calma que eu já chego lá. Nós vamos adaptar um pouquinho as atividades da nossa apostila, certo? Então, nós vamos hoje construir, ou melhor, iniciar a construção de um livro de trava-línguas e de cantigas populares, que é o que o nosso capítulo agora vai falar. Então, nós vamos precisar de algumas folhas sulfite, folha colorida e de muitas cores para deixar o nosso livro bem lindo. Quero apresentar para vocês a capa do livro que eu fiz, olha só. Então, eu escrevi aqui, meu livro de trava-línguas e cantigas populares. Eu escrevi de canetinha e utilizei as carinhas felizes do nosso livro de material de apoio para decorar a capa do meu livro. Então, decorem a capa do livro de vocês. Escrevam também meu livro de trava-línguas e cantigas populares e coloquem o nome de vocês embaixo, tá bom? Deixem bem bonito, bem colorido e eu quero ver uma foto para ver como é que ficou a nossa capa. Depois que a capa estiver pronta, nós vamos começar a construir o conteúdo do nosso livro. O que é conteúdo? É tudo que vai ter no nosso livro. Então, olha só, eu escrevi aqui e fiz um desenho do primeiro trava-língua que eu escolhi. Olha só. Chicotinho queimado leva dois cruzados. Quem olhar para trás leva a chicotada. Ele não tem muitas rimas, então ele acaba sendo um pouco mais fácil de nós identificarmos e conseguirmos falarmos, né? Vamos mais uma vez? Chicotinho queimado leva dois cruzados. Quem olhar para trás leva a chicotada. Então eu fiz aqui o chicote, tentei reproduzir aqui como se fosse ele estalando, né? Então, bem diferente dos que nós já conhecemos, ok? Qual que vai ser a atividade de vocês lá no caderno de português? Vocês vão ter que identificar deste trava-língua aqui palavras que tem CH, certo? Então, vocês vão identificar e vão escrever lá no caderno de vocês palavrinhas que possam ter CH, seja chá, che, chi, cho ou chu. Beleza? Então, depois, agora tem um outro que eu vou mostrar para vocês. Espera aí, olha só. Este segundo aqui ele é um pouquinho maior, olha só. Santa Clara clareou, São Domingo alumiou. Vai chuva, vem sol, vai chuva, vem sol, para enxugar o meu lençol. Então, daí eu fiz o tempo aqui da mãozinha dando tchau para a chuva e dizendo oi para o sol, certo? Vocês também aqui deverão identificar palavras que têm CH, sejam elas como chá, che, chi, cho ou chu, e escrever lá no caderno de português de vocês, tá bom? Esses foram os dois trava-línguas que eu escolhi para colocar no meu livro. Vocês podem escolher mais trava-línguas, dois até no máximo três, para representar no livro de vocês. Na folha sulfite, escrevam o trava-língua e façam um desenho bem bonito para representar este trava-língua que vocês escolheram. Ok, crianças? Deixem guardadinhas essas folhas, porque na próxima aula de língua portuguesa, nós vamos dar sequência neste livrinho até a gente poder fechar ele assim do ladinho e deixar ele prontinho. Ok, crianças? Estou muito curiosa para saber como é que vai ficar o livrinho de vocês e também para saber quais foram os trava-línguas que vocês escolheram. Um beijo, até a próxima!